Fala galera, boa noite. Aqui é o Márcio da Branquinha, a primeira de Betim. Hoje é 24 de dezembro de 2016, sabadão. Resolvi fazer um vídeo explicando por que a troca do rolamento CVT. Quando você roda a roda e faz aquele barulhão, é rolamento de CVT, não é rolamento de roda nem nada. Por quê? É o seguinte, vamos lá, uma dica rápida. Pra quem não sabe, isso aqui é a embreagem da PCX, praticamente, né? Tem a parte dela ali, é o conjunto, né, do CVT. Isso aqui, na verdade, isso aqui vem aqui, ó. Tá vendo aqui? Isso entra aqui dentro. Entra aqui dentro. Essa tampa vem aqui dentro. Tá vendo? E quando você coloca isso aqui, ó, essa parte, você coloca aqui, encaixa aqui. Aí esses buraquinhos aqui, ó, é aonde vem esses ganchinhos aqui, ó, esses pininhos. São 3 pininhos. Esse pininho aqui, ele sobe e desce, sobe e desce. O que que ele sobe e desce? Quando você acelera a moto, a correia tá no meio disso aqui, ó. Pode ver aqui, ó. Até a marca. Correia tá no meio disso aqui. Então você acelera, sobe e desce, sobe e desce. Então o pininho, ele faz esse movimento aqui, ó. Então aqui, você tem que meter graxa sem dó. Sem dó mesmo, mete graxa. Aqui é onde vai graxa sem miséria. Porque se isso aqui trava, meu amigo, você vai morrer. Vai morrer, eu falo assim, acidente, né? Risco de acidente. Então, aqui é interessante. Aí você vai falar, não, vou colocar a graxa aqui, vai vazar na correia. Vai vazar nada na correia, não. Por isso que tem essa tampa. Você coloca a graxa, lubrifica bonitinho e tampa aqui. A graxa fica só aqui, somente nessa parte. Não vaza nem nada. É uma coisa assim, sinistra, esse negócio do CVT. Então, vou explicar quando faz aquele barulho, né? Minha mão tá toda suja, eu tô todo sujo. Não tem jeito não. Quando você tá mexendo com moto, minha roupa tá suja. É uma roupa só pra mexer com a PCX, né? Porque senão, se eu for vestir roupa limpa, já vi. Tá limpa, mas tá suja de graxa, que não sai. Moral da história: o rolamento do CVT Honda original é esse aqui, ó. NTN ou NSK. Só que o rolamento aqui dentro tá passando o eixo do CVT. Deixa eu te mostrar ali pra vocês entenderem melhor. Quer ver? Aí tem gente que fala assim, pô, velho, o rolamento dura pouco demais, né? A cada 8 mil tem que trocar a Honda, ou a cada 10, no máximo, no máximo. Porque esse rolamento tá dentro daquela peça que nada mais é que tá encaixado aqui, ó. Então você acelera, o rolamento fica aqui, ó, em alto giro. Desse jeito, pra vocês entenderem mesmo, entendeu? Então o que que acontece? Você imagina esse rolamento, e abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Cara, esse rolamento aguenta até muito, 8 a 10 mil. E um detalhe, tá dentro daquela peça lá que eu mostrei pra vocês. Ele, como vocês podem reparar, ele é aberto de um lado, né? Esse rolamento, ele é aberto de um lado. Você reparou que ele é aberto de um lado? Então, ou seja, vai nele, seca a graxa que tá aqui dentro, literalmente. Então isso faz as esferas irem para um saco mais rápido. Resumindo assim, desgaste mais rápido, tá vendo? Ele é aberto de um lado, vedado do outro. Esse é o rolamento Honda. Qualquer concessionária Honda que você for comprar, você está comprando esse rolamento. E ele vai vir desse jeito, aberto de um lado, fechado de um lado, tá vendo? É o 6902 e aberto do outro, beleza? Tá. Esse rolamento você acha em qualquer casa de rolamento que você pensar nível Brasil. Qualquer casa de rolamento, se chegar assim, eu quero um rolamento 6902. Qual marca? Aí tem NSK, que é o melhor, eu recomendo. Tem o NTN, também é bom, mas o NSK é melhor ainda. Tem outros lá, Tabajara, enfim, tem vários. Ele é pequenininho, né?
E você consegue comprar em qualquer casa de rolamento. Não precisa ser só na Honda. Você pode comprar em qualquer casa. Beleza, né? Por que eu falo pro cara comprar o rolamento? Eu prefiro particularmente comprar. Porque o rolamento que eu compro é o rolamento original também, Honda. Ele vocês podem ver aqui, ó, que é o rolamento aqui, ó, NSK. Ele é vedado dos dois lados, galera. Ó, vedado. Aqui, ó, tá vendo? NSK. A câmera não vai dar foco, então não tem jeito. Mas tá aí, ó, NSK 6902. Então ele é vedado dos dois lados. Aí você vai me perguntar, mas por que ele é vedado dos dois lados e o outro não? O outro Honda não é. O Honda não é vedado dos dois lados, ele é aberto de um lado e fechado do outro. E o que você compra na casa de rolamento é aberto de um lado, fechado de um lado, fechado do outro. Então, voltando para vocês entenderem melhor, como eu disse, o rolamento Honda que você comprar em qualquer concessionária a nível Brasil, ele é aberto de um lado, fechado do outro. O que você comprar na casa de rolamento, ele vai ser fechado dos dois lados. O que é que isso te proporciona? Te proporciona que ele está lubrificado lá dentro, correto? Ele está lubrificado, então ele vai manter a lubrificação mais. Ele mantendo a lubrificação mais, obviamente que ele vai durar mais. Você não vai precisar ficar trocando a cada 8 mil quilômetros ou 10. Você vai trocar a cada 15 mil, depende do seu uso. Se for uso pauleira mesmo, bem bruto mesmo, cada 15. Se não for, então, você vai trocar a cada 20, entendeu? Então já vai melhorar. Então fica melhor. Você pode ver que esse aqui, ó, é fechado de um lado, fechado do outro. Certo? Beleza? Esse rolamento aqui, ó, é um rolamento de agulha. Esse aqui, meu amigo, é o rolamento que qualquer uma pessoa que achar, a não ser na Honda, ou achar em casa de rolamento, você me fala que eu vou mandar um brinde pra vocês, tá? Exclusivo. Que esse rolamento aqui você só vai achar na concessionária Honda ou se você importar. No Brasil você não acha, entendeu? Se não for na concessionária Honda. Ou, mais um detalhe, esse rolamento aqui, ele é o mesmo rolamento da Burgman Suzuki 125. É o mesmo rolamento da Burgman 125. É o 202918, esse é o código dele, entendeu? Você for lá na Honda, eu quero um rolamento de agulha na Suzuki, né? Você vai achar. Porque às vezes, por exemplo, você vai numa concessionária aí, sei lá, onde você morar no Brasil, qualquer outro lugar fora, pode ser que você não ache. Aí você, nossa, eu vou fazer pedido, vai demorar um mês, ou o cara, né, às vezes nem tem pra pedir mesmo, sei lá, entendeu? Você vai lá no Suzuki, fala, ó, tem um rolamento de agulha e tem, então vou comprar. É o mesmo preço, o mesmo valor. Tá? Fica a dica pra vocês. É a mesma peça da Burgman 125. É a mesma. 20, 29, 18. É o mesmo. Moral da história. Então o que acontece? Esse rolamento você não precisa trocar ele a cada 8 mil, a cada 10 mil, a cada 20 mil. Não. Esse rolamento aqui dura até mais que 50 mil. Porque pode ver que ele é mais largo aqui, ó. Ele é bem mais largo. Então ele tem uma vazão melhor. O outro é mais fino. Entendeu? Esse rolamento também tá lá dentro daquele eixo que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. Então o que que acontece, meus amigos inscritos do canal PCX 150 Honda BR? Para você trocar esse rolamentinho, esse abençoado, digamos assim, esse rolamento, meu amigo, ele fica aqui dentro, ó. Ele fica aqui dentro. Só que ele não sai por aqui, ó. Vocês estão vendo? Exatamente. Ele nem entrou aqui. Ele não sai por aqui. Ele sai por onde? Ele sai por aqui, ó. Por aqui que ele sai. Então, se ele sai por aqui, meu amigo, tem um pequeno detalhe, ó. Ele sai por aqui. Vocês podem ver aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui ele entra, ó. Não vou deixar não, senão ele cai lá dentro. Tá vendo? Aqui ele entrou. Então, ele sai por aqui. Só que você não tira ele fácil. Para você tirar ele, tem um de agulha aqui, meu chegado, ó. O de agulha fica aqui, galera. O de agulha tá aqui, ó. Então, primeiro você tem que tirar o rolamento de agulha, para depois você tirar o outro. Tem uma travinha ali, vou até mostrar para vocês essa trava, porque senão o nego, né? Pera aí.
Então, como eu tava falando, esse rolamento fica lá, ó. Esse aqui, ó, Honda. Esse é o original, certo? Fica lá, vamos imaginar que tá lá no fundão, vamos imaginar. E lá no fundão, após ele tá lá, ele vai estar com essa travinha aqui, ó. Então não adianta você vir lá, tem um Zé Orelha que pega a chave e pá, bate do outro lado. Aí tem essa trava aqui. O cara vai estourar essa peça toda. Essa peça chama fange. A fange, pra vocês terem ideia, nada mais é do que uns R$ 350 por aí, entendeu? Então, moral da história. Você tem que tirar essa trava aqui primeiro, né? Tira a trava. Então vamos lá, voltando. Então você tem que tirar essa trava aqui, tá entendendo? Você tirando essa trava, que imaginar que ela tá lá no fundo, que é o lugar dela. Como é que você vai tirar essa trava? Você vai falar, mas como é que eu vou enfiar um negócio lá pra tirar essa trava? Tem ferramenta. Aqui, ó. Alicate de bico. Nessa encaixa aqui, ó. Aperta e puxa, entendeu? Sai tranquilamente. Aí sim você consegue tirar esse rolamento. Mas voltando ao processo, para você tirar ele, você tem que tirar esse aqui de agulha, ó. O de agulha, normalmente, as pessoas que tiram, nem todo mundo consegue tirar. Não tem ferramenta própria. Então o cara tira estourando esse de agulha, que tá muito bom. Não precisa ser trocado aí, ó. Tá em perfeito estado. E você tira, se você tiver a ferramenta correta, se souber, beleza, tirou ele, você vai tirar o lá de baixo, entendeu? Que é o danificado, que é o que só precisa ser trocado. Bom, o cara não tem, então ele estoura esse, certo? E estoura o da Honda, o outro já está estourado mesmo, então ele vai trocar normalmente esse rolamento e esse rolamento, por não ter ferramenta específica. Ou não saber. Quem tem lugares que eles trocam. Não é todos, não. Não tô falando que é todos que fazem isso, não. Tem lugar que eles sabem trocar, mas tem uns que não sabem. Estoura os dois e troca. Isso quando não manda você trocar isso aqui tudo, ó. A fange toda, né? Aí você já viu, né? Então, moral da história. Então, vocês entenderam? Então, por isso que eu compro. Na casa de rolamento, ele vem vedado dos dois lados, certo? É um rolamento que custa R$ 33,35 aqui em Belo Horizonte. E aí eu compro, eu mesmo troco, eu tenho a ferramenta e tal, troco tudo certinho, tudo bonitinho e pronto. Então é por isso, não vou explicar em detalhe como é que faz para tirar, não, só tô mostrando por que você troca, o que acontece do motivo da troca do rolamento CVT. É por isso aí, entendeu? É por esse desgaste. Quando você pega ele aqui, ó, quando eu tô rodando aqui, eu tô sentindo ele dando uma raspadinha. Então por isso que ele faz aquele barulho na roda lá. É, por isso. Aqui, ó, ele tá zoado. Se eu pegar esse aqui, ó, esse aqui não tá bambo não, ele tá perfeitamente. Eu vou trocar ele porque eu vou fazer uma viagem, então é melhor trocar. Mas durava mais, mas aí eu preferi trocar. Tá vendo? E esse aqui é o novo, ó, ele vem nessa caixinha. Tá vendo? NSK. E vem com código aqui, ó. Na casa de rolamento que eu comprei, 6902. Tem aqui DD 6902 DD. Mas a letra você não precisa olhar nada de letra. O que você olha é o código. É 6902, 6902. Então pronto, zerou o problema. Entendeu? Então é isso. Por esse motivo aqui todo, né? Da compressão lá do giro da moto que você tem que trocar. Então é isso aí, galera. Por hoje chega. Próximo vídeo aí. Curtiu, deu um like. Então é isso aí. Abraço pra todos. Fui.